Meu nome é Rodrigo, sou professor do Colégio Estadual Compositor Manasséia e durante a semana nós tivemos a ideia de juntar um grupo de professores, né? Recolhemos uma certa quantia e fomos para, hoje, sábado pela manhã, fomos para o SEASA comprar mantimentos, né, em solidariedade às ocupações que estão acontecendo nos colégios estaduais aqui do Rio de Janeiro. Mais precisamente, né, o Gomes Freire, na Penha, e onde nós estamos agora, que é o Mendes de Moraes. Trouxemos frutas, verduras, trouxemos produtos, né, alimentícios variados para eles poderem, né, se manterem, no caso aqui, durante a semana. E gostaríamos de agradecer aos professores do Compositor Manasséia e também aos professores do Carmela e do Luiz Amarim, que chegaram junto com a contribuição. Bom, meu nome é Bruce, sou professor de História na Escola Vital Brasil, em Belfor Roxo. E nós estamos aqui, junto com outros professores, fazendo uma homenagem aos alunos, trazendo aqui alguns alimentos para poder ajudar eles nessa luta que eles têm realizado, junto com nós, professores, em relação à questão da ocupação. Nós hoje estivemos no SEASA, um grupo de professores de várias regiões se reuniram financeiramente e a gente resolveu hoje comprar algumas coisas para poder ajudar os alunos aqui na ocupação. A gente entende que a ocupação é um ato extremamente importante hoje no processo da greve dos professores do Rio de Janeiro. Ela tem dado uma grande visibilidade ao nosso movimento. E é sempre importante destacar que a nossa greve tem a nossa pauta, mas também os alunos com as ocupações têm também feito as pautas deles, dedicado às exigências deles. E a gente está aqui justamente para contribuir junto com eles, juntando a nossa força de professores com a força dos alunos, para que a gente possa ter uma vitória extremamente importante esse ano 2016. Como todos sabem, foi tirado na Assembleia, né, Estadual dos Professores de Educação que estão em greve. Solidariedade, o apoio às ocupações, estamos aqui, né, garantindo isso. E também serve de incentivo para que outros professores de outros colégios possam apoiar e possam vir trazer mantimentos, doações, porque essa molecada aguerrida, essa molecada, né, que está dando aí o show, né, na realidade ensinando, muitos dos professores estão apoiando a nossa greve, possam estar aqui e conseguir, no caso, manter essa ocupação por muito mais tempo, para que a gente consiga sair vencedor juntos, né, estudantes, professores, servidores, dessa greve estadual que se inicializou no início de março no Rio de Janeiro e, pelo visto, né, sem acordo, o governo não atende, vai durar, sabe-se lá até quando, porque não tem arrego, nós não vamos recuar. Obrigado, pessoal, grande abraço e conto com o nosso apoio. Vem para a luta, vem conosco. Valeu!